Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, como vai? Então, o ritmo das melhorias está bom, mas eu acho que precisamos trabalhar mais para nos mantermos competitivos. Aqui está o relatório. Bem-vindos ao circuito de Hungaroring para o fim de semana do Grande Prêmio da Hungria. Mas antes de nos preocuparmos com o dia da corrida, vamos ver esses treinos livres que já estão para começar. Muito se falou nas últimas semanas sobre os limites da pista, o quanto se abusa ou não ao cortar caminho ou se desviar. Qual é a sua opinião sobre tudo isso? Acha que vamos ver os pilotos testando esses limites neste fim de semana? Sinceramente, eu ficaria desapontado se eles não fizessem isso. Se os fiscais de prova quiserem controlar os pilotos que abusam ou utilizar a pista de forma injusta, o trabalho deles. Os pilotos são pagos para levar o carro pelo circuito o mais rápido possível. Então, se você não testa os limites, se você não usa o trajeto mais vantajoso, não está fazendo o trabalho direito.
Claro, eu concordo que temos as linhas brancas por um motivo e queremos que os limites sejam respeitados por todos, mas os pilotos sabem o que estão fazendo. Ok, a pista está verde. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá e sente a pista. Os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. Tudo pronto. Todos afastados. Carro já para a pista.
de tempestade.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Rosberg e Kimi Raikkonen. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1.
Sei que é tentador se concentrar totalmente na corrida, mas deveríamos reservar um tempo para executar a simulação de classificação. Tente executá-la antes que o terceiro treino livre termine, se puder.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Ricardo, Raikkonen e Yuma Williams. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana.
Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Uma Williams, Raikkonen e Jenson Button. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1. Olá, como está? Parece que você se envolveu em uma rivalidade. Isso é bom, faz o pessoal falar de você. Mas não deixe de se sair melhor, tá bom? Avisar que recebemos as expectativas da equipe para o próximo treino de classificação. A luz verde pode pintar a qualquer momento e a empolgação começa a aumentar aqui em Hungaroring. Logo teremos carros na pista para essa sessão de classificação. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Muitas saídas de baixa velocidade representam muito esforço na traseira. É muito fácil derrapar e sair de uma curva com muita violência. Pode parecer fantástico, e nós, espectadores, adoramos ver um carro pilotando além dos limites. Mas o resultado não é uma volta das melhores. Está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. O grid está pronto, agora só falta a corrida. Voltamos amanhã para acompanhar toda a emoção. Até lá, tchau, tchau.
Oi, como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Já vimos muitos grandes prêmios incríveis por aqui. A corrida dramática de 2015 é um exemplo mais recente. Também não esquecemos a primeira vitória de Jenson Button com a pista molhada em 2006. Ou a decepção de Damon Hill com a Arrows em 1997, quando uma falha na caixa de câmbio lhe custou o que teria sido a única vitória da equipe na história. E é um cenário lindo para uma corrida de Fórmula 1. 19 quilômetros a nordeste da capital húngara de Budapeste, as 14 curvas do Hungaroring são cheias de história e prestígio. As ultrapassagens sempre foram difíceis neste circuito técnico de 4,35 quilômetros. Mas nos últimos anos tivemos corridas espetaculares. Esperamos que haja mais uma delas aqui hoje. Comigo para falar de tudo isso está Anthony Davidson. Já viemos a este circuito há um bom tempo. Como você o avalia? Bem, para mim ele está entre os melhores de todos. É uma pista tradicional que depende da pressão aerodinâmica e, embora isso dificulte as ultrapassagens às vezes, sempre falamos dos eventos clássicos do Grande Prêmio da Hungria. E tenho a sensação de que vamos ver mais uma grande história aqui hoje, ou até mais. Se continuarmos com esse nível de desempenho, acho que você vai ser o piloto principal. Precisamos de um bom resultado hoje. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole com o Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Hamilton, Nico Rosberg e Ricardo. Verstappen, Button, Alonso e Sérgio Pérez. Massa, Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Gutierrez, Kvyat, Rio Haryanto e Pascal Wehrlein, Ericsson e Magnussen, Julian Palmer e Felipe Nasser larga do final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
estratégia ou roteiro pro ano original? Quer manter o plano atual ou tentar um novo?
ultrapasse do limite de velocidade, haverá punição se ele for excedido. Lembre-se disso ao se aproximar. Acertado o problema.
21,4 segundos. We'll be right back.
voltas. Então é mais uma vitória fantástica da Williams. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Este é o lugar em que eles queriam estar. Lá vem os três melhores para o pódio, depois de um grande prêmio fascinante. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? É uma difícil decisão, mas vou de Pascal Wehrlein. Já vimos o talento dele em outras categorias, e é bom ver que ele é capaz de causar o mesmo impacto na Fórmula 1. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima!